Pô, eu não sei por onde começar, né? Mas eu acho que a primeira coisa que eu preciso falar é, lógico, pedir desculpas pela minha frase barra piada sobre o Nordeste. Foi extremamente infeliz. Foi uma piada xenofóbica. Foi uma frase xenofóbica num contexto de piada. Tá errado, não tá certo de forma alguma. Mas eu não sou xenofóbico. Eu não sou xenofóbico. Eu fiz uma piada num contexto jocoso. E foi uma piada infeliz e xenofóbica, mas eu não sou xenofóbico e eu vou dormir à noite tranquilo por dois motivos. Primeiro, porque eu sei que eu não sou xenofóbico. Eu já estive, fui sempre extremamente muito bem recebido no Nordeste a minha vida inteira. E vou dormir tranquilo à noite por outro motivo, porque faz quase um ano que eu venho sido ameaçado e terrorizado, terrorizado existe? Psicologicamente por uma pessoa. E hoje isso acabou. Eu não acho que eu vou. Eu não preciso expor nada sobre um relacionamento que já acabou há 8 meses. E mesmo assim eu continuei sofrendo por ele. Porque durante meses e meses e meses eu era ameaçado. E, gente, eu não tô fazendo. Não é vitimismo, já tá? Não é vitimismo, gente, pelo amor de Santo Cristo. Não é vitimismo. Eu só tô querendo dizer pra vocês que, independente do que aconteça depois de hoje. Primeiro, eu não sou xenofóbico, tá? De novo, reforço isso, não faz nenhum sentido, pelo amor de Santo Cristo. Mas eu precisava fazer essa live para dizer para vocês que, independente do que aconteça depois de hoje, independente do que aconteça depois de hoje, se eu tiver que perder tudo na minha vida e morar no meio do mato, eu tô feliz porque sai um peso da minha cabeça de ser. Não dá para esperar, né? Que não faz sentido também. Vocês não estavam no relacionamento, então vocês não podem entender o que estava acontecendo. Mas eu digo para vocês que eu estou bastante leve de ter sido, entre aspas, expostos depois de um relacionamento de 2 anos. A única coisa que aconteceu é que aparentemente eu sou bolsominion ou algo do tipo. Saibam que eu continuo aqui e eu vou continuar streamando e eu vou continuar fazendo o que eu tiver que fazer e vou continuar vivendo minha vida. E peço de novo desculpas pela piada, num contexto jocoso, num contexto de intimidade, num contexto onde, logicamente, eu não sabia que estava sendo gravado, né? Estava com uma pessoa de confiança, porém estava sendo gravado e por uma pessoa que não era de tanta confiança e que decidiu fazer isso. Postar isso na internet. E eu tenho certeza que a pessoa fez isso não porque ela está preocupada com o Nordeste ou por algo do tipo, mas porque ela queria, de alguma forma, me destruir na internet por conta de um relacionamento tóxico de ambas as partes, enfim. Mas isso não vem nem ao caso. Eu estava em Recife na semana passada. Eu estava em Recife na semana passada. Fiquei 6 horas tirando foto com a galera de Recife. Eu tava, mais uma vez, extremamente feliz de estar encontrando com vocês e tirando foto e fazendo meet and greet e trocando ideia com todas as pessoas que foram lá. E eu sempre vou ser extremamente grato a todos vocês que sempre foram, estiveram comigo, seja no Nordeste, seja em outros lugares. Enfim, eu só queria fazer isso, pedir desculpas pela piada extremamente inoportuna, extremamente errada, num contexto jocoso. Num contexto íntimo, porém extremamente errado. Enfim.